Gente, vocês não vão acreditar onde essa moça tá. Gente, ela tá escalando na minha perna. Olha isso. Menina, eu vou sair, gente. Preciso sair. E ela se grudou aqui na minha perna. Tá escalando aqui na minha perna. Olha aqui, menina. Ei, eu preciso sair, mocinha. Mocinha de mãe. Olha aqui. Eu preciso sair. E você tá escalando em mim? Como que eu faço pra sair agora, moça bonita? Moça bonita, ela é a mais bonita. Ela é a mais bonita. Resolveu descer, gente. Beijos. Até o próximo vídeo. Tchau.